the park. When the light begins to change, I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark. Fear of the dark. I have a constant fear that something's always near. Para no acrecentar nada negativo aos atletas, pois eles são gladiadores urbanos e estão a cada dia na luta pela vida, pela sua dieta, pelo seu ideal. Então eu peço a todos, antes de mais nada, uma salva de palmas para todos os atletas presentes aqui. Graças ao apoio da NABA Brasil e aos patrocinadores, Probiótica, Poliex, Leão Rude, e todos os meus amigos, hoje estou conseguindo realizar esse sonho. Mas eu não tenho muitas palavras para falar, porque a emoção está bem grande. Eu acho que só o fato de poder estar aqui, ver os atletas ali atrás e poder prestigiar esse momento, para mim é único. Igual em qualquer outro esforço que eu já fiz na minha vida competitiva como atleta. Gostaria muito de agradecer também aqui ao vereador Pedro Gouveia, e ele proporcionou também grande parte desse meu sonho, e ao presidente do Família Pochado, o senhor Odácio Dutti. Eu acredito que ele não deve estar aqui no momento, mas com certeza daqui a pouco ele está passando no meio de vocês. Tá? Então, não sou muito de falar, não, eu gosto mais de atuar. Vou voltar a palavra para o Gilson, que eu estou aqui transpirando e daqui a pouco eu acabo olhando até as calças aqui. Agradeço a todos, espero que vocês aproveitem. E como prestigiar bastante os atletas aí, tá? Obrigado, um bom espetáculo para vocês. Para a sua apresentação individual. Você está no primeiro. Sou cigano, filho das coisas.
Aplausos para Manuel Leopoldo dos Santos, São Paulo. Esta massa é mais de 50. Atleta de número 9, Luiz Flávio Felício. Since I
Rosana Cristina Leite, por gentileza, para sua apresentação individual. Rosana Cristina Leite, Claudina Pereira La Rosa, São Paulo. Oh,
Aplausos para número 21, João Carlos. Atleta de número 29, Adriano Firmino Simpson. Thank you.
gentileza, segunda linha. Por favor, segunda linha. Pessoal, aplausos para a Nora do Rodrigues. E 24, Claudina Pereira. Os aplausos, hein, gente? Campeã da noite, número 122, Rosana Cristina Leite, da Dijon Nadim. Pessoal, fiquem na pose para as fotos, com gentileza. Por favor. A sua representante, Milza Ponchê, que é a esposa do nosso amigo Mariano Ponchê. R$ 400 para a campeã Figure. Por favor, pouso para as fotos, por favor. Podem aplaudir a categoria Figure Master, Felipe Rocha. Thank you.
32, Fabiano. Melhor pose,
Ok, somente o campeão, sua melhor pose, Marlon. Campeão da categoria Júnior, Marlon Salles. Obrigado aos atletas da categoria Júnior. Atenção, números 30-25. 30-25. Atenção, 30-25. 31-17. Pessoal, quem tiver com o papel na mão, por gentileza, 30-25. Aplausos para a atleta Gilberta Cristina, número 115. Atleta de número 116, Rosângela Leocádio. Aplausos para Rosângela Leocádio, atleta de número 122, Rosana Leite. Rosana Leite, da Michal Rodrigues.
atleta de número 126, Patrícia. Patrícia Nogueira. Oh,
Quarto colocado, atleta de número 151, Silvio Duarte. Lembrando que ainda acontecerá o overall e todos os atletas da categoria masculina irão participar. Quem tem uma categoria Junior Master, por gentileza, não se dispersem. Terceiro lugar da noite, o atleta de número 9, Luiz Flávio Felício. Campeão e vice-campeão. Vice-campeão, atleta de número 149, Luiz Fernando Sardinha. E o campeão da noite, o primeiro com She Classic, Naba International, Paulo Lima. Pose para as fotos, atenção, a entrega Maurício Cruz, o pessoal da Probiótica, categoria classe 4, gente. Podem aplaudir, campeão Paulo Lima. Parabéns a todos. Ok, só você, Paulo Lima, um passo à frente. Campeão classe 4, Paulo Lima. Lembrando que os campeões de cada categoria participam em quarto lugar. Atleta de número 126, Patrícia Nogueira. Patrícia vai receber medalha de participação no primeiro Porsche Classic Naba International. Terceiro lugar, atleta de número 116, Rosângela Leocádio. Os atletas recebem suplementos da Probiótica, Body Action, Neo Nutri, troféu, medalha, campeã e vice-campeã. Vice-campeã, atleta de número 115, Gilberia Cristina. E a campeã da noite, para os aplausos de vocês, é a atleta da número 122, Rosana Leite. Por favor, Rosana, ao centro, por gentileza, posicionem aqui, por favor, corretamente. Rosana, ao centro, por favor, no meio da risca, no meio. Separe o Mariano Pochê na entrega da premiação. Ok, apenas as três primeiras atletas agora. Obrigado, senhor Pochê. Obrigado. Melhor pose, vamos lá, sorrindo. Jornada musculação e fit, músculo envolve movimento muscular, Alan Acevedo. Nosso amigo Henrique, o pessoal aí do site, obrigado. Rosana, sua melhor pose com o troféu na mão, por favor. Categoria Fibra Única. Leite. Podem aplaudir. R$ 200 para a campeã Fibra Rosana Leite, da Djalma. Obrigado, Nilson.